Olá, estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O Ministério da Saúde divulgou hoje os nomes dos novos profissionais do programa Mais Médicos que vão atuar em todo o país. Vamos então conversar sobre esse assunto com a repórter Gabriela Noronha. Oi, Gabriela. Olha, Carolina, no total foram selecionados 275 médicos para atuarem em 17 estados. O programa Mais Médicos é parte do esforço do governo federal com o apoio de estados e municípios para melhorar o atendimento aos usuários do Sistema Único de Saúde, o SUS. Além de levar mais médicos para regiões onde há escassez ou ausência desses profissionais, o programa prevê ainda mais investimentos para construção, reforma e ampliação de unidades básicas de saúde. Quem quiser saber mais informações sobre o Mais Médicos, basta acessar a página do programa na internet maismedicos.gov.br. E o Ministério da Saúde repassou 120 milhões de reais para atendimentos de saúde no Rio de Janeiro e garantiu doses permanentes da vacina contra a febre amarela para o estado. Vamos ver na reportagem de Natália Mello. Vacinação reforçada para a população carioca contra a febre amarela. O Rio de Janeiro passa a ser o 20º estado brasileiro a receber doses permanentes da vacina contra a doença. O anúncio foi feito pelo ministro da Saúde, Ricardo Barros. Para garantir a imunização de quem ainda não tomou a vacina, o governo vai enviar 1,5 milhão de doses ao estado. A febre amarela é endêmica no Brasil em 19 estados. E esses 19 estados recebem doses anualmente para manter cobertura vacinal da população. O Rio de Janeiro não fazia parte desses estados. Passa agora, então, a ser incluído, né, entre os estados que receberão esta dose inicial para cobertura de até 90% da população, que é a meta, e depois, anualmente, receberão novas doses para manter a cobertura vacinal. Durante a visita ao Rio de Janeiro, Ricardo Barros acompanhou a entrega de caminhonetes para reforçar o combate ao mosquito Aedes aegypti. Ele anunciou o repasse de 120 milhões de reais anuais para reforçar a atenção básica no município. 3.600 agentes de saúde, equipes da família, NASF, ações que são já praticadas pela prefeitura e que passam a receber os recursos do governo federal. O ministro falou ainda sobre as reformas nos hospitais federais brasileiros, que, segundo ele, devem garantir mais agilidade nos atendimentos. Especializá-los em determinadas ações para que o mesmo procedimento não aconteça em vários hospitais, ele acontecerá concentradamente em alguns hospitais com mais escala, com mais qualidade de serviço e com mais segurança para os usuários. A produção da indústria brasileira cresceu 0,8% em maio na comparação com abril. É o melhor resultado para o mês desde 2011. Na comparação com maio do ano passado, a indústria registrou expansão de 4%. Os números foram divulgados hoje pelo IBGE. Nos 5 primeiros meses de 2017, o setor industrial acumulou acréscimo de 0,5%. A maioria dos ramos pesquisados teve resultado positivo. A principal influência ficou por conta do aumento do número de automóveis e caminhões fabricados. O setor teve um avanço de 9%, o mais elevado desde dezembro de 2016. E a balança comercial de junho teve o melhor resultado para o mês em quase 30 anos. Vamos então conversar com a repórter Thaísa Dias, que tem os detalhes sobre esse assunto. Oi, Thaísa. Olá, Carol. Não foi só a balança comercial do mês de junho. Na soma dos 6 primeiros meses do ano, a balança comercial brasileira teve um superávit de 36 bilhões de dólares. É o melhor resultado para um primeiro semestre em 29 anos. E no mês de junho, como você disse, foi o melhor resultado para esse mês desde o início da série histórica, que começou em 1989. O saldo positivo em junho foi de mais de 7 bilhões de dólares. De janeiro a junho deste ano, a diferença entre o que o país exportou e o que importou foi positiva para o Brasil em 36 bilhões e 200 milhões de dólares.
Junho também teve recorde. A balança comercial fechou o mês com saldo positivo de 7 bilhões e 200 milhões de dólares, o melhor resultado para um mês de junho desde o início da série histórica em 1989. Na comparação com os outros meses, junho também se destaca com o segundo melhor resultado da série histórica, perdendo apenas para maio deste ano, quando o saldo ficou positivo em 7 bilhões 660 milhões de dólares. Uma das razões para o resultado recorde da balança comercial brasileira foi o aumento do preço dos produtos made in Brasil no exterior. Enquanto o país teve o crescimento de 1,8% nas quantidades exportadas neste primeiro semestre, o preço dos produtos brasileiros cresceu 17,6%. Os destaques ficaram com a soja, minério de ferro, açúcar, veículos de carga e de passageiro e, principalmente, com o petróleo bruto. O aumento da produção de petróleo ele tem favorecido enormemente a exportação do produto, né? O Brasil embarca mais de 1 milhão de barris dia na média do semestre, né? Isso tem feito com que a exportação de petróleo crescesse mais de 180% no semestre. Além disso, outros produtos também semi-manufaturados e manufaturados têm crescido. Os resultados expressivos fizeram o governo subir as estimativas para fechamento da balança comercial em 2017. A estimativa anterior era de que o país fechasse o ano com saldo positivo de 55 bilhões de dólares. Agora, a previsão é de superávit de 60 bilhões de dólares. Se confirmado, será o melhor resultado desde o início da série histórica. Isso mostra que, com o aumento que houve nas exportações e também nas importações, mostra uma clara retomada do crescimento do Brasil. O PIB do primeiro trimestre foi de um crescimento de 1%, algo que não se via há 8 trimestres seguidos, portanto mais de 2 anos, e agora com esses números da balança comercial, mostra a retomada do crescimento da economia do Brasil e, consequentemente, geração de empregos, que é o nosso grande desafio. E aqui no Palácio do Planalto, o presidente Michel Temer tem hoje uma agenda extensa de reuniões com deputados e senadores. São mais de 20 ao longo do dia. O primeiro encontro foi às 8 horas da manhã e o último está previsto para as 9h30 da noite. Também está na agenda desta manhã uma reunião com o ministro da Saúde, Ricardo Barros. Carolina, é com você. Obrigada, Thaís. Até mais tarde. O repórter NBR fica por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou em uma hora na nossa próxima edição. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.